Akira com Ginters ali na zona esquerda, meter a bola lá no interior da área. É bem jogado e agora um corte. O corte a acontecer ali. Lá está a bola batida ali ao primeiro posto. Um primeiro desvio, a bola a sobrar para o outro lado. Insiste ainda o Cova da Piedade. Novo cruzamento, mas para as mãos do guardião Vítor, com a mão de primeira a meter, e lá está mais uma vez no duelo a equipa do e agora, e o golo, e está o golo, mas que golo! O guardião joga com Brendan, um brasileiro, a meter a bola ali no meio-campo. É para Bonani, mola em profundidade, demasiada para Tony ficar senhor do lance. E cá está Miguel Rosa, é o homem que comanda esta equipa pelo corredor esquerdo com Vitinho. Ali um desarme, mas a bola a sobrar ainda para Miguel Rosa. Tenta meter ali na profundidade. Era para Edinho. O toque surgiu da casa Simão Júnior. Um jovem jogador, 21 anos. Cá está Edinho, pode fazer o empate, atira por cima. Como é que é possível? O Ian Vitor a sair ou o Simão Júnior? Fica-me essa sensação, eles são muito parecidos fisionomicamente. Olha agora o remate ali por parte de e caiu no relvado do estádio Dom Afonso Henriques no passado dia 21 de dezembro, quando estavam jogados 40 minutos do encontro de trabalhas para bater. Junto a ele está também Júnior Sena. A bola batida lá nas alturas, um primeiro corte, a bola a sobrar e novo corte ali. Parecia um guarda-redes, Jaime de cara, numa jogada individual. Cruzamento de Silá, o corte ali da defensiva serrana. E depois auxilia, aliviando. E agora o contra-ataque. Atenção ao contra. A bola batida, um primeiro corte nas alturas. Luta-se ali muito, a bola vai ficar por pouco. Agora ali o cabeceamento por parte do pé esquerdo. Bola batida. Olha o cruzamento lá para o interior da grande área. O cabeceamento ali de Edinho, mas a bola a subir muito, Vitinho. Lá está Vitinho a jogar com o Miguel Rosa. Deixa para Cacuba, vai fazer o cruzamento lá para o interior da grande área. Sai ali Carlos Henriques, praticamente. Bola para Sele, joga ali curtinho para Carvalhas, vai meter a bola para Miguel Rosa, tentou ali o cabeceamento, mas segue com a bola agora ali, rápido o Vitinho, meter a bola ali à entrada da grande área, pode ser perigoso. Olha o Edinho, pode fazer, já está, não está. Não está grande, mas que grande. Ginters. A bola segue ainda com os homens do Cova da Piedade. A bola metida para Miguel Rosa. Lá está o Miguel Rosa, o remate e a bola cortada por Jaime. É para Vitinho, que aparece ali no apoio. Lá está Vitinho pelo lado esquerdo a meter a bola ali à entrada da área. Vai rematar? Não, remato eu, rematas tu. Não remata praticamente ninguém, porque a bola vai trabalhar. O resultado vai se mantendo em 0-0. No Fontelo, entre Académico de Viseu e agora pela esquerda, Rodrigo tem ali no centro um seu companheiro, mas há ali um primeiro corte. O remate ainda a surgir por parte de Ginters, mas não retinha para o Ginters. Muito interessante este jogador da Costa do Marfim, de 26 anos, e agora pode ser ali a aparecer. Cucula, deixa para Vitinho. Agora ali um passe disparatado, perde a bola, mas a bola a ser recuperada ali por Cel. Cel a deixar ficar para Miguel Rosa, pode distribuir na esquerda, isso mesmo faz. A bola colocada em Cacuba, sai o cruzamento de Cacuba ao segundo poste, aparece-se lá, pode fazer ele o cruzamento, entra na grande área, o cruzamento pode ser golo, já está, o empate feito. Júnior Sermo joga ali com Edinho, que vem ali buscar jogo. Edinho a distribuir no grande circo. Joga bem agora o Cova da Piedade. A bola para Carvalhas, levanta a cabeça, tenta o remate. A bola cortada ali pelos homens da cidade. Quando estamos com 19 minutos do segundo tempo. Portanto, saiu Ginters. Falta confirmar quem será o outro. Muito sozinho, vira na direita, a bola para Júnior Sena, lá vai ele, mete para Vitinho, vai entrar na grande área. Vitinho tem um excelente pé esquerdo, remate, mas sai fraco.
sai fraco à figura. Bola, o Mafra claudicou no seu terreno frente ao Feirense e deixa-se ultrapassar por este. Perdeu no seu terreno o Mafra por uma bola a zero, o Nacional de Covilhã. Vai jogando ali no corredor direito, tentava o cruzamento, a equipa do Covilhã, ainda pelo lado direito, pode ser a tabelinha, vai sair o remate ao lado. Ao lado, o remate. Piedade a ganhar agora ali os lances, agora ali a bola metida, é para Gustavo, lá vai Gustavo em velocidade, tenta o cruzamento, pode ser, Júnior, que falhanço! Como é que é possível? Para a esquerda, é para o Daniel Martins, tenta o cruzamento, corta ali o Simão, a bola sobra ainda para o Daniel, ali a tabela, a não surtir efeito, a bola acaba por ser tirada. Para quem? É para o Jean, olha o contra-ataque, é da equipa da Serra da Estrela e faz Nelsinho. Um toque para trás para Célio, o cruzamento lá para a entrada da área, grande confusão, a bola sobra para Rosa, o pontapé ali à meia volta, mas um autogol, grande defesa, mas que grande defesa de Carlos Henriques, por pouco era um autogolo da sua defensiva, parecia-me ser o Brendan que fez aquele desvio inadvertido e por pouco era um autogolo. E insisto, Cova da Piedade, 42 minutos, canto na direita, golo! Já está!